É a estratégia de redes sociais. Sim. Quais são, então, os social media que devemos estar presentes? Estar só no Facebook não chega. Se quisermos, o passo a seguir ao Facebook, generalizando Instagram, sim, YouTube, LinkedIn, Twitter, se tiver sentido, YouTube como segundo motor de pesquisa e porque aparece também no Google. Pois LinkedIn, principalmente o perfil, é a rede social que nos traz mais alcance. Portanto, estamos a falar de mercados internacionais, há vários mercados que utilizam o Twitter ou há alguns setores. Público-alvo ou persona, ou seja, objetivos e métricas. Orçamento para social ads. Quais são os formatos de conteúdos que eu vou ter? Fotos e vídeos de 360, lives, vídeo, etc. Que tipo de conteúdos? Não esquecer integrar isto com todo o marketing digital. Notoriedade e interação, tráfego e conversões de artigos em texto, histórias no Facebook e no Instagram, 360 em Tiny Planet e Cinemagraphic Potagra. Postar 80% dos conteúdos não comerciais. Facebook, recomendo uma publicação por dia. YouTube, uma por semana. Instagram, pelo menos 3 por dia. LinkedIn, uma por dia durante os 5 dias úteis. E Twitter também, 3 por dia. É sempre um prazer estar